Era meio-dia e 28 de uma sexta-feira comum, quando o chão de Brumadinho começou a roncar. Não foi um trovão, não foi uma explosão, foi mais profundo, foi mais primitivo, como se a própria terra estivesse rasgando por dentro. Menos de 90 segundos, um refeitório lotado de trabalhadores almoçando, prédios inteiros, caminhões gigantescos e quilômetros de mata despencando debaixo de uma onda de lama. Não tinha pra onde correr, não dava tempo pra gritar. E o mais aterrorizante de tudo é que muita gente já sabia que aquilo poderia acontecer. Eles sabiam, e mesmo assim deixaram as pessoas ali.